tem um peso no caso mínimo? Da minha, é por peso. A minha é acima de 110, eu quero ir. Bora fazer o último? Bora. Essa amador aí eu consigo participar então, pô. O amador campeão aqui é profissional. Esse cara tá um animal. Essa daí eu consigo participar, acima de 105, pô. Não! Quer só o carro, Wagner? Não, mas ainda bem que arrebenta que você, pô. Pô, né? Uma coisa interessante que é legal falar pra galera. Como eu tô voltando agora aos treinos, e a divisão de hoje já tá no que eu vou seguir. Vai trabalhar costas e posterior de ombro. E como eu não tô com uma carência e uma deficiência na realidade, não consigo pegar muito pesado devido à cirurgia. Então o que eu tô fazendo? Bisete. Então a gente vai fazer uma remada fechada na hammer e um puxador frontal. Pra quê? Para que eu consiga chegar mais rápido à fadiga sem levantar tanta carga. Então tá pesado, mas não tá no limite do peso que eu consigo puxar. Então para ter essa compensação, o que eu faço? Faço bisete, faço uma série de 12 lá e depois eu venho pra cá pra fazer série de 15. Entendeu? Creation, we live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt to... Você conhece o Véio Da Lancha? Mostra aí, pode mostrar o Véio Da Lancha. Tá famoso, pô. Tá famoso aí, você tá famoso, Já é cara. famoso, ó. Tá famoso. Já é famoso, pô. É mesmo? Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Older generations are make always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it Competição ano que vem. A gente pretende, né? E aí você tem De lá essa pra evolução. cá, a ideia, cara, como a gente tá fazendo um trabalho agora de ativação, né? Que é você voltar ao treininho, mandar estímulo pro seu corpo inteiro, então eu quero fazer até já dezembro. Dezembro vai estar bem legal. Daí lá pra mês 4, abril, março, abril, maio, junho. Já é pra estar com. Essa é a ideia, né? Tá com tudo bacana. Mas agora é mais cautela, né, cara? Mais medo também, né? Trabalhar isso aí. Trabalhar mais psicológico pra não deixar ficar abalado, né, cara? Que a pegada foi difícil. Como ele tá voltando agora, tá indo bem, tá? Vai respondendo bem. Isso aqui, ó. Mas quero pegar os caras de volta, né? Por quê? Porque cardio, gás, tá tudo embaixo. Entendi. Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that Agora, a divisão que eu tô fazendo de treino, essa é a terceira semana que eu tô voltando, então eu tava naquele futebol, que é um pouco de cada. Aí agora encerrou. Agora eu tô começando a divisão, então eu faço
costas, posterior de ombro, perna, bíceps e tríceps, peito e ombro anterior. Então tem divisão, que é a divisão que eu sigo. Antes disso eu estava fazendo só um pouco de cada por dia, sem especificar grupo muscular. Não, faz as pernas, faz um pra perna, faz um pra outra. Pra quê? Também por isso. Como eu estava voltando a ativar, eu conseguia fazer uma divisão bacana de treino, pra puxar bacana, então antes eu achava isso. Agora não, agora tá dividindo, bacana, já pensando na estratégia que eu gosto de fazer pra mim, que é essa divisão aí. Aí intensifica mais ainda o exercício, coloca mais exercício. A competição é por peso também? Tipo assim, tem um peso no caso mínimo? da minha é por peso. A minha é acima de 110, então, 105, 110. É amador, né? Se fosse profissional, nós faz, não tem limite de peso. Amador, os caras não faz isso, tem uma divisão aí. Bora fazer o último? Bora. Esse amador aí eu consigo participar então, pô. Amador que eu pro final. Esse cara tá um animal. Esse aí eu consigo participar, acima de 105, pô. Você viu ontem? Já comeu uma bolachinha já, cara. E ele deu risada, né? Não, então, é sério mesmo, eu já... All the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. A minha dificuldade, não é exercício que a maioria grande, não todos, né? Trabalha a parte do abdômen, cara. Você tem que apoiar, né? Apoiar o abdômen, apoiar o peito do abdômen, apoiar lá também. E eu tô evitando por causa da cirurgia, né? Eu consigo fazer. Creation, we live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Estranho. Fica preocupado, né? I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.
Cara, ele fez praticamente 2 exercícios, estamos no terceiro. Talvez eu vou fazer só mais um, 4 já. Mas essa é a ideia que a gente tenta passar, né? A galera vai treinar, acho que você tem que fazer 10 exercícios. Quando você fizer 3 bem feito, o quarto, só aquela cajadada final. Tipo assim, já tá cansado. Apesar de eu estar voltando, né, cara? Tem tudo isso. O cardio tá um pouco pra baixo, tá bem condicionado, mas mesmo assim, não é que é volume de exercício. Você faz bem, se você se conhece, sente bem a musculatura, você se pegando, forçando legal, você cansa rápido, tá bom. O importante é sentir a musculatura, você tá fazendo certo exercício. Seguro, né? Os caras fazem, você faz um monte de coisa, faz 10 exercícios, coloca um monte de carga, faz errado, tá querendo fazer 6, 7 exercícios, você não tá trabalhando, pô. Bora. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Isso aí, cara. Eles treinam todo dia. Você tá treinando todo dia. Agora é todo dia, mas quando eu estiver mais condicionado, eu faço 3 por 1. O que é isso? Treino 3 dias consecutivos, folgo 1. 3 dias, folgo 1. Independente se é domingo, segunda, se a folga cair na segunda, folga é folga. Aí eu não faço nada de peso. Talvez só um cardio, seria. Porque Pra respeitar. e até pra dar mais render mais. Agora não, como tudo, cara, é fase. Como eu tô voltando agora, eu vou descansar. Fiquei 6 meses descansando, então não é interessante ficar parado agora. Então o que a gente faz? Vai se conhecendo, lógico. Por isso que é importante você ter um treinador, fazer avaliação. Porque o cara vai conhecendo, vai direcionando que nível você tá e vai jogando os exercícios de acordo com o que o seu corpo vai pedindo, saca? Então, por exemplo, agora eu já tô mais seguro. Então eu consigo fazer a divisão de treino legal. Há 2 semanas atrás não, velho. Era um pouco de cada, sem divisão. Eu tava treinando todos os dias, mas músculo diferente. Agora não, já tô fazendo a divisão de muscular. Um dia peito, um dia costa, um dia bíceps, um dia perna. Aí volta de novo, sem intervalo. Lá na frente, quando a gente estiver chegando num nível um pouco mais elevado, aí já vou começar a fazer os intervalos, descansar legal. Treina 3 dias, folga 1, 3 dias, folga 1. E aí vai. Então um pouco vai ter que dando sinais. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up. Já tá levantando menos peso que eu, cara. 45 quilos. Não, menos, né? Tô levantando menos que você, pô. Mano. Você tá ativo, eu não tô voltando, entendeu? 45 quilos. Tá maluco. Renato, faz desafio aí pro Vagnão, de montar o treino e competir com o Vagnão. Nossa, louco. Minha filha não deixa eu perder minha barriga. Que merda. Acho que a mulher dele até tem um suspiro mais forte, quando soube que vai ficar em forma. Ah, é? Calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation. Ah, o canal chega cedo até às 10 da noite. Aí sim. Vai fazer mercado depois da... Ainda tem ainda? Mercado 24 horas? Não, né? Depois. Como é que você faz? Compra online. Tá comprando online as coisas. Bota a foto dele ali. Inspired, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Você vai ganhar uma foto bem aí, ó. Né? É. Vem.
colocar uma foto ali, ó, funcionário do mês. Mano, eu acho que tem também ele. E aí o pessoal dizer que é tipo que os outros que trabalham com ficam no ódio com você. Não é? Você cria uma rivalidade, né, mano? O cara olha e fala, olha que merda aquilo ali. Olha, eu consegui. Os caras ficam no ódio. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. Certo? Certo? Isso aí. Estamos começando a fazer o posteriorzinho de ombro. Acabou costas. Fizemos um bicep de hammer fechado, puxador frontal. Depois a remada cavalinho, o down. E agora um pouquinho de ombro, posterior. Cruzamento de cabo. Não adianta não, né? Creation, we live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Galera, feliz pra caramba, retorno aos treinos pro canal Jaime Fernandes Impérios. Primeiro treino com a divisão nova de treinos, separando cada grupo muscular. Não foi um treino intenso, mas pra mim que tava parado já muito puxado. Tô feliz pra caramba. Galera, se você não é inscrito no canal, entra, curte, compartilha, ativa o sininho pra vocês receberem notificações. Estarei fazendo normalmente, que é o meu vlogzinho e tal, eu fazendo o pessoal, e esse trabalho é um pouco mais diferenciado. Então, pra gente ter visibilidade, entra, curte, compartilha, ativa o sininho, manda para teus amigos aí, vem fazer parte desse retorno aí, em breve conteúdos maravilhosos para vocês, ok? Super abraço a todos, tamo junto. Valeu.